E salve família, salve rapaziada do meu canal. E aí, beleza? Pedrão52 trazendo mais um vídeo. Hoje eu estou aqui, ó, Jardim de Alá. Vou fazer um test ride, mano, numa moto aí, que a galera tá um zuzuzu retado. Então, já deixa o like pra fortalecer. Assiste até o final que eu vou mostrar só os detalhes. Sabe onde é que eu tô? Eu tô aqui no Costa Azul, ao lado da McDonald's, pra fazer um teste na Volks. E rapaziada, é o seguinte, demorou, mas chegou. O painho tá aqui pra andar de moto elétrica, pai. Eu vou tentar andar nas duas. Eu já falei aqui com a Valéria, vou tentar fazer um máximo pra mostrar um pouco pra vocês, entendeu? Então, segue ela no Instagram que vai estar aparecendo aqui, Valéria, que ela vai lhe dar o maior suporte aqui pra você vir fazer seu test ride e até comprar sua Volts. Tá vendo aqui? Me acompanhe, vamos pra mais um vídeo. Tô aqui com a Volt CVS, seu nome mesmo? Valéria. Aqui com Valéria, que vai dar a primeira dica aí com o funcionamento dela. Vou destravar a moto. Destravou a moto aqui, chave presencial. Partida, dois cliques no raio. Uhum. Pronto, acabei de ligar a moto. Aqui na tela, data, hora, temperatura ambiente, modos de pilotagem, são selecionados manualmente. A cada modo ela libera uma potência. Esse verde é o Eco, você vai até 35 km. No azul você vai no Standard, né, que ela vai até 85. E no Turbo você usa a potência máxima da moto, que são 120 km por hora. 120 km por hora, né? O dela fica na roda traseira, o motor 100% elétrico, blindado, da marca Bosch. Ah, rapaziada, 100% elétrico. Isso aí a gente já sabe, né? As caixas de baterias, né, são liberadas e passa por uma controladora. E vai para funcionamentos, né? Tanto de motor quanto de partida. Uhum. Aqui na tela tem as cargas das baterias e ao lado são duas, é? Você pode comprar com uma ou com duas. Ah, entendi. Com a bateria você anda até 120 km, com duas até 180, com a carga completa. 180, né? Entendi. Aqui a iluminação dela é toda em LED. Farol full LED com opção de farol alto e transforma. Os modos de pilotagem, setas, buzina, modo ré, essas motos tem ré. Tem ré? Ah, coisa boa. Parece o Rzinho que acelera que ela vai. E aqui ao lado é o sistema de conectividade dela. Ao conectar seu celular na moto, além disso tem uma porta de entrada para carregamento. Se alguém te ligar, aparece aqui na tela, você consegue espelhar um aplicativo de GPS aqui também, através do app Minha Volts, que é disponibilizado para os clientes. Olha aí, rapaziada. Além disso, vocês conseguem ligar, desligar, visualizar a localização exata e fazer o bloqueio da moto, tudo pelo celular. Pelo celular também eu consigo colocar o GPS aqui e navegar normalmente, né? Isso, é uma visualização simples, mas... Mas dá para ir, né? Além disso, ela possui uma caixa de som frontal. Ouvir uma música. É uma moto extremamente confortável. Sistema de pilotagem é o automático, né? Então você tem a aceleração lado esquerdo, freio combinado. Ele joga 70% na traseira, 30% na dianteira. E o direito é só o dianteiro. E um comando nos pés. Entendi. Freio suave. É, me diga uma coisa. É, aquela velha costume que a gente tem de fazer de... E dá umas passadas com a moto pra trás. Ela só vai no modo ré ou ela vai normal? Vai normal. Ah, entendi. Vamos lá? A emoção. Deixa eu sentar aqui pra ver como é que é. Tá, ao subir na moto, você levanta o pedal lateral, ele possui um sensor. Cadê? Foi? Foi, já subiu. Ela possui também um sensor aqui, que é o modo parking. Ao apertar esse botão, ele apaga o P. Isso significa que a moto está com aceleração. Você... Soltar a embreagem, acelerar, soltar a embreagem, o quê? Embreagem, é o freio. Soltar o freio e acelerar, ela vai.
Só pra relembrar aqui, é freio traseiro. Combinado traseiro e dianteiro, e o direito é só o dianteiro. Direito só dianteiro. Pronto, vamos fazer esse teste aí. Ver se a galera vai gostar. Então, rapaziada, já deixa o like. Se você quiser vir aqui, procura Valéria. Aí essa... aí a dúvida, né? Aquela já tá ligada. Só acelerar que ela vai, né? E olha, rapaziada. Cadê o pezinho? Deixa eu dar uma voltinha aqui pra ver como é que é a moto. Gostei. Fechar a viseira aqui. Ué, não tem. Eu tô todo perdido. Tô que nem a primeira vez que eu andei na scooter, hein? Não liguei seta, não liguei nada. Tô todo perdido. Mas, ó, de antemão. Deixa eu dar um. Ah, eu tô procurando frear no pé. Olha aí. Até eu entendo. Gostei, viu? Pra quem tá gastando muito com gasolina. Esse é meu teste wide aqui. Agradecer a galera aí da Voltz, a Valéria aqui que disponibilizou. Olha aí. Mais uma vez, tentei frear com pré-cadeia. É o costume, né, rapaziada? Ah. Deixa eu ligar a seta. Deixa eu ver. É o costume de segurar a embreagem. Deixa eu ligar a setinha aqui. Freio traseiro, freio. Gostei. Gostei, é meio rapidinho, mas gostei da Voltz. O único problema... rapaz, curti, viu? É... a possibilidade de fazer com a outra só tem essa? Ou tem que... já tá aqui, né? Posso ver com a de lá? Agradecer a disponibilidade. Eu andei na EVS. E essa daqui é a... EV1 Sport. Fazer com as duas, viu? Então, rapaziada, já deixa o like. Deixa eu mostrar aqui. Espaço dentro do banco. A bateria. Se quiser largar o capacete aqui, dá pra largar o capacete ou... e essa aqui é a outra bateria dela, reserva, né? Aqui embaixo. Ah, isso aqui é o carregador, que diga. Pronto, aí se você estiver com dúvida. Direita, painel em LED, ela apresenta os três modos de pilotagem, tá? Que são a mesma coisa da EVS, porém com a potência menor, essa moto que chega até 75 km/h de máximo. De máximo, né? Mas o mesmo sistema, farol também full LED, com opção de farol alto e transforma. Buzina, é, modo ré, ela também tem. Sistema de troca de modos. E o sistema de coletividade dela. Hello, Volts. Ela possui duas caixas de som. Bluetooth. Entendi. Pra você curtir a viagem legal aí, ouvindo uma música. Connected. Vamos lá? Vamos lá? É isso aí, rapaziada. Já deixa, larga o like. Vou ver o Instagram dela. Modo 2. Pra ver se ela já larga aí. Eu andei nessa daí, ó, EVS. É a pegada de scooter, né?
Ah, eu tô segurando no freio. Ih, aí ó, você que quer vir andar, venha fazer seu teste. Pô, essa daqui eu acho que já atinge a velocidade mais rápida. Não tem barulho. Ah, tá. Entendi. Essa aqui atinge uma velocidade máxima que ela falou de 75 km por hora. Tudo perdido aqui, mas é normal. Tomar cuidado para não fazer besteira, né? Lá vamos nós. Essa daqui tem uma pegada de scooter. Sinal fechou. Freia bem. Eu não vou arriscar passar pelo meio não, viu? Ou vou. O costume de frear com o pé tá eu procurando. Mas é diferente, é algo novo. Eu vou pegar seu Instagram pra anexar lá pra galera que quiser vir marcar ou até fechar uma compra com você, né? Vamos lá. Passar dentro desse buraco. Ah, já é aqui, ó. Pronto. Tchau. Gostei. Mas eu gostei mais da outra. Não vou mentir. É a pegada da gente, né? Então, Valéria, agradecer aí. Fala aí pra galera que quiser lhe contatar aí no Instagram. Pronto. É só me adicionar lá, ValSalles10. Vem fazer o test ride com a gente, conhecer o futuro, né? Que você tá fazendo parte. É, isso aí. Das duas gostei, a de lá eu vi essa aí na paralela, aí eu olhei assim e falei, gostei muito, deixa eu dar um T aqui.